cada vez mais tudo de novo. Deixa-se ir, esquecer as armadilhas que escapei nessa vida. Ficaram pra trás, não voltam mais, tudo de novo. Deixa-se ir. Deixa seguir, esquecer as feridas que sofri nessa vida. Ficaram pra trás, cada vez mais, tudo de novo. Deixa seguir, esquecer as armadilhas que escapei nessa vida. Ficaram pra trás, não voltam mais, tudo de novo. Deixa seguir, Sonino Pentamar, tô na pré-produção do meu segundo álbum, estamos aqui em estúdio e vamos realizar uma session hoje. E pô, o rock, como todo mundo sabe, não é fácil, né, velho? A gente tava no pique total da turnê do álbum e veio essa pandemia, né, que meio que quebrou nossas pernas, assim. E rolou esse tipo de incentivo da cultura que faz a gente correr para outros corres agora, assim. Exigir que eles fizessem uma semana de pré-produção trancados aqui dentro, e isso realmente foi o... valorizou o álbum do Nino. Pô, velho, a gente chegava aqui no estúdio aqui, o Nino, vocalista da banda, dormia em todos os locais do estúdio, esquina ali, na outra esquina, no sofá, todo lugar que você tava, assim, você passava e esbarrava com um ali. Gente dormindo no estúdio e gente acordando no estúdio, fazendo música, tocando música aí. E... porque, pô, velho, acaba que você vive aqui dentro, aqui fechado aqui, a parada é uma família, tá ligado? O prazer mesmo tá em tocar, né? Porque o trabalho todo por trás não é aquele trabalho que a gente quis pra gente. A gente gosta de tocar. Fico muito contente de estar tocando rock. Já toquei bateria e outros estilos, mas minha paixão mesmo tá aqui. Levar cultura pro geral, assim, sabe? Esse projeto apoia muito a cultura, ainda mais que é um rock nacional. Rock nacional tá voltando. Tem muita gente que vai falar, ah, é, não tem mercado. Tem um mercado grandioso e as pessoas estão carentes desse mercado. Alguém te gosta, alguém te dê a mão nesses dias de perdão. A saudade deseja a vontade dos beijos, olhar nos teus olhos e apertar sua mão nesses dias de perdão. Yeah! Nunca vou esquecer de nós dois. O tempo vai
Cara, a cena da pandemia é uma cena muito complicada, assim, que a gente nunca viveu isso antes, mas hoje a gente tá conseguindo se adaptar com isso, a gente tá conseguindo fazer shows, assim, não shows abertos, né, mas de certa forma conseguir tocar. Ah, e pô, a gente tem toda uma equipe aqui que ajuda a gente. A gente esterilizou todos os instrumentos com álcool 70. É, todos os componentes da equipe estão respeitando o confinamento. Ninguém apresentou nenhum sintoma, então isso tudo está acontecendo com muita responsabilidade. E cada um tem seu próprio instrumento, a gente está tomando todo cuidado. Isso daqui foi construído, né? Esse estúdio é meu e do meu sócio, Godoy. A gente fez esse estúdio praticamente sozinho, desde alvenaria, acústica, comprando os instrumentos, a gente meteu a cara aí e tá dando certo. Tem que ter criatividade, tem que pegar o quê? Tem que transformar essa banda em quatro formadores de conteúdo, né? Porque Instagram, YouTube, Twitch são praticamente ferramentas excelentes para quem não pode estar em alguma cidade, alguém não pode estar, tipo, em alguma rádio. E a gente tá tentando buscar isso o mais profissional possível, o mais confortável possível para quem vai ver a session, para quem vai ouvir a session. A gente tava fazendo a turnê do álbum Flor e Espinho, com vários shows marcados em diversas cidades da região. Voltamos pro estúdio aí, estamos trabalhando na composição. Fizemos live, fizemos shows drive-in, então, sei lá, meio que você tem que se reinventar, assim. Então é uma união de forças, entendeu? Que a gente vai fazendo para as coisas rolar. Onde está?
reais. Onde é que está? Perto do mar. Eu quero estar atrás das nuvens no lugar. Fora, eu sei que não demora. Começar do zero de novo. Se tem a porta lá fora, eu sei que não demora. Começar do zero de novo. Se tem a porta lá fora, eu sei que não demora. Começar do zero de novo. Se tem a porta lá fora, eu sei que não demora. Começar do zero. Viva o rock and roll! Ser músico é maravilhoso, né, cara? Você tá fazendo o que você gosta de fazer. Eu, por exemplo, já fiz show pra criança de ensino público, em teatro, pra criança não só poder me ver tocar, porque se fosse só por isso eu tocaria na escola mesmo, mas pra ter a experiência de estar em um teatro, de viver a arte, de viver a cultura. Então, ter esse tipo de incentivo pra estar criando e produzindo e levando o público no geral, esse tipo de música e arte já vale super a pena. Que me
turnê é uma coisa muito importante pra uma banda. Sem turnê, as pessoas não vão ter o reconhecimento da pessoa. É, falar, olha, nossa, eu fui num show bacana. Aí a pessoa vê o show, ela procura num Spotify, por exemplo. Hoje em dia você tem que ter várias ferramentas para trabalhar nessa área. E quem não tem tá defasado. Principalmente nessa situação da pandemia, né? A Lei Aldir Blanc, por exemplo, tá ajudando a gente a realizar mais um sonho aí do projeto Flor e Espinho, né? Esse tipo de apoio, velho, é o que faz a gente continuar em produção. A gente meio que realmente ficou sem rumo, artistas de todos os gêneros aí. Eu teria mais coisa, eu teria tipo uma agenda tipo 20 vezes maior, por exemplo. Eu estaria, por exemplo, colocando os meninos em várias cidades, fazendo turnê. Porque o nosso intuito aqui também é de criar referência, meio que de virar uma referência para vários artistas ver as coisas bonitas que a gente tá fazendo e se inspirar na gente também. Queria mandar um salve aí pra galera da Graxa aí, quem não sabe, a galera da Graxa é a galera que fica aqui por trás aqui ajudando a gente no staff, ajudando no dia a dia no show, correria, ajudando a produção. Essa galera foi muito prejudicada também, todo mundo foi, na verdade, né? E gente que dependia da música e tá passando por situações complicadas, então o meu agradecimento aqui à galera dos bastidores e nós estamos juntos, vamos superar isso o mais rápido possível. E é isso aí, galera. Foco, força e fé que vai dar tudo certo aí pra nós. Tudo vai ser pior. Na plantação, nesses dias de verão, quem vai pagar a conta da situação? Seja o que restou, resistência pela dor e a maldade que existe. Faz parte de mim, não calar assim, da maldade que existe, yeah! Fogo no país, fumaça ao redor. Será que isso é tudo? Vai ser pior. Na plantação, esses dias de verão, quem vai pagar a conta da situação? Seja o que restou, resistência pela dor, a maldade que existe. Parte de mim, não calar assim, com a maldade que existe na guitarra, Junior Godoy!
gosta alguém te dê a mão nesses dias de perdão. A saudade deseja a vontade dos beijos, olhar nos teus olhos e apertar sua mão nesses dias de perdão. Nunca vou esquecer de nós dois. O tempo vai ficar a nossa vez. Sua presença me ilumina, o resto vem depois. Só por nós dois, só por nós dois. Como a flor e o espinho, um abraço motivo. Alguém te gosta, alguém te faz amor nesses dias de perdão. A saudade, o desejo, a vontade dos beijos, olhar nos teus olhos e ser feliz também. Pois sozinho não sou ninguém. Yeah! Nunca vou esquecer de nós dois. O tempo vai ficar a nosso favor. Presença me ilumina, o resto vem depois. Só por nós dois, só por nós dois. Dias de perdão. Yeah!